tudo o que você precisa está na Liga Pokémon. Compra, venda, troca de cartas, os melhores preços, sorteios mensais, onde você aumenta as suas chances utilizando o código do canal Tio Sam ao finalizar a sua compra. O link está na descrição, acesse agora ligapokémon.com.br. E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing. Fazendo o quê? O que eu faço? Ó, só abrir uma case mesmo, galera. Muito obrigado aí pelo seu tempo. Deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal e vamos ver se a gente abre aquela tão sonhada case de Escarlate e Violeta, porque a gente abriu o quê? Umas quase 15? Não existe a tão sonhada case de Escarlate e Violeta até o momento, tá? A gente vai abrindo as boxes assim, elas funcionam de forma completamente aleatória. Às vezes você pega 4 box ruim mesmo e às vezes você pega 4 box boa, que transformaria a case na case God. Engraçado, né? Porque o primeiro booster box que chegou lá no acesso antecipado tinha 7 ultra rara, eu falei: ah, agora estamos estourados, vai vir 8, né? Vai vir 7, 6, as boxes ruins. Mas na verdade eu tenho aberto várias boxes com 5. Como é que tá aí o negócio de vocês também? Tá saindo mais ou menos nessa proporção? Então fica aí no aguardo também do feedback de vocês. E vamos que vamos. Pra mim, pelo menos até o momento aqui das compras feitas, né, na loja, pra gente abrir em live, é a última case e a que a gente tem aqui. Então, no mais, vai ser carregamento da Copag. Ó, os 4 cases pra cá. E é isso, bora pra mais um videozinho de case. E bora ver se a gente, em busca da case perfeita, em busca da case, né, radical aí. Mas é isso. E aí, vendo as cases também de fora, bicho, o negócio parece estar meio descontrolado, né, em Escarlate e Violeta. Isso que é um pouco triste. Vamos lá, caramba, esse microfone sempre ficou tão colado assim na minha boca mesmo. Que coisa maluca. Fiquei sem espaço aqui, ué, pra abrir os pacotinhos. Ó, vamos lá. Fomos aqui de base. Brilhou aqui, quem é que brilha? Nada, meus caradas, só uma rarinha normal mesmo. Nada demais, na dica. Nada que nada. Ai, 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 cadê a Miriam? Não, uma professora. Ai, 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 cadê o Trilho Ferro e o Fuarte? Mas não. Empresa grande já saiu. Cadê o... O que mais que eu quero? Quero muito. Miraidon, dourado. Bom também, forte. Ó, é nada. Abre, abre, tá? Vamos lá. É nada. Mais um. Opa, Toxicroak X. Pra abrir a porteirinha, né? Pra falar que a gente começou. Deixa o like no vídeo. Tem que deixar o like antes de vir a primeira ultra rara, galera. Se não deixou o like ainda, já agiliza esse like aí. Vamos que vamos. Nessa The Last Case of Us. Nada. Coraidon, hein? Coraidon. Porque André abriu o Miraidon de arte especial. Coraidonzinho aqui, vai, de arte especial. Quero ver. Nossa, e é nada. Vem. Kirlia. Mas, né? Né? É que essa aqui é literalmente a Kirlia que não joga. É massa, Gardevoir. Massa demais, Gardevoir. Linda arte, linda carta. Mas é a Kirlia que não joga, né, Tim? É a Kirlia que não joga. Ouvi dizer que se abrir de cabeça pra baixo não acontece nada. Nem vou ler. Daqui a pouco a galera começa com isso aí. Daqui a pouco a galera começa com várias coisas aí malucas. Não vamos começar com essa... Essas crenças, não. Vamos que vamos. Ó, é nada. Ó, é nada. Uai, se vir 5 ultra rara, tá bom, né? Também, pelo menos 5, né? Pelo menos 5, né? Uai, se vir 5 ultra rara, tá bom, né? Nem era uma reclamação, não. Ó, brilhou. Gardevoir, coisa boa também, de arte especial, bonitona, né, lindona, essa aqui vale. Normalmente abriu essa carta, acho que tá pagando a box, né, a gente ainda abriu uma Kirlia junto. A gente acabou de abrir um Big Hit da coleção, então assim, é aquilo, às vezes nem sempre é sobre quantidade, é sobre qualidade. Aqui a gente deu essa sorte de abrir um Big Hit dessa coleção. Quanto que tá hoje, galera, uma Gardevoir? Tá 330? Não, deve tá mais barato do que isso. Não deve estar isso tudo, não. Ontem tava 280, não é possível que subiu 50 reais de ontem pra hoje.
Ó, um Magnezone, que podia ser um Miraidon, só pra gente dar uma curtida aí, né, da vida doidada. Quem fez essa arte mesmo? HNCL. E é isso. Fala, Banchim! Muito obrigado aí pelo seu sub. 2 anos! Cara, não é 2 meses, né, bicho? 24. Olha lá, o Gigão mandou ali 275. Aê, pô! Trilho Ferro, Full Art! Essa eu precisava pra coleção. Essa precisava. Essa é um grande hit. Essa aqui é bom de abrir. Essa eu tava precisando, rapaz. Agora é só uma Mirianzinha aqui. Corrigiu aí tudo. Uma Mirianzinha. A gente abriu alguma Mirian aqui na live, galera? André abriu Mirian pra alguém? Como é que foi essa história? Teve alguma Mirian aí? Saber se alguém tem pra troca essa carta aqui. Ó, essa box eu tenho zero reclamações pra fazer dela. Veio 5 ultra raras? Veio. Mas ela se pagou. E ainda veio uma carta que eu precisava muito. Então, assim... Que... É, ótima essa box aqui. Zero reclamações dela, ó. Um tetel. Você abriu a minha no primeiro unboxing. A sua Mirian de arte especial maluca? Você troca ela, Leandro Torres? Você vende? Troca? Como é que é a situação? Eu posso dar uma oferta generosa pra você aí se não sair, hein? Porque vai estar faltando pro Master Set. É importante. Ó, é nada. Tentar trocar as outras coisas também, né? Na verdade, pra tentar. Não é possível que não vai vir uma Mirian. Não é possível. Não é possível. Ai, ai, ai. Olha, um Gyaradosinho, Terastal. Bonito. Brilha. E joga o quê? Joga o famoso nada, né, time? Famoso nada, nada, nada. Vocês perceberam que os meus últimos vídeos de unboxing estavam mais claros e esse tá mais escuro? Você nem percebeu? É porque quando fica mais escuro assim, não dá reflexo nas cartas, sabe? Ó, é bem mais fraco, sabe? É mais ok pra vocês? Como é que é aí? Dá o feedback de vocês aí. Eu particularmente, né, meu astigmatismo agradece gravar com esse booster aqui. Tá de parabéns, tá? Antes de eu falar qualquer coisa, eu queria falar que esse booster em específico está de parabéns. E bom, eu acho que nós estamos caminhando pra ter uma case bem digna aqui, né? Uma case bem digna aqui, né? Porque, pô, as duas primeiras boxes vieram bem estouradinhas, né? Ô, louquinho. Tá bem bonito esse trem. Essa case tá boa, né? Até o momento, essa aqui tá faltando só a Mirianzinha, então. Vai. Uma Mirian. Abri também, sei lá, um Slowpoke. Quem que abriu o Slowpoke aqui na live? Você que abriu o Slowpoke aqui na live. Eu preciso do seu Slowpoke. Ó, brilhas, brilhas e não brilha nada, na verdade. Esses boosters agora, eles são profissionais em enganar a gente, tá? Os boosters de escarlate e violeta. Quando a gente vê, tá onde? Tá em nada. Fala, Mr. Toro! Senhor Charles Oid, é o senhor mesmo, meu querido? Seja bem-vindo aí, boa. Boa noite. Você acha que eu deveria aplicar pro Regional de Chile, senhor Toro? Acha que eu deveria? Acho que eu tenho chances? Eu tô um pouco pé atrás aí, estou um pouco preocupado. Não sei se a Copag me chamaria pra trabalhar no Regional de Chile, não. Gostaria bastante, nunca conheci o Chile. Se eu for pro Chile, senhor Charlie, você tem tempo pra me levar pra passear? Será? Conhecer lugares? Trilho Ferro. Mais ou menos, né, também. Quanto tá a bola Ninho? Quanto tá uma Gardevoir regularzinha, assim? A Gardevoir pobre. Quanto é uma Gardevoir pobre e quanto é a bola de Ninho dourada? Quanto tá custando esses rolês? Quanto tá custando? Hoje na liga aí, vai. Liga Pokémon. A menor bola tá por 95. Cara, muito barato, tá? É porque tinha a bola Ninho lá de Sol e Lua também, né? Aí eu não sei quanto que tá saindo a bola Ninho de Sol e Lua. Ela provavelmente tava bem barata também, né? Pra essa daqui não ter conseguido subir muito o preço. O que não faz muito sentido. Porque é uma carta muito top. E não é fácil de tirar. Meu olho tá ardendo até, viu? Caramba. Tenso.
Vamos lá, ainda tem espaço pra outra rara aqui? Tem, né? Pelo menos mais uma, né? Pra vir aquela famosa box com 5, né? Uma Penelope, o Fulis. Ok, recruta da equipe Star também, uma boa full art pra se abrir. É um Jax de arte especial, uma coisa boa de se abrir. É, não lembro ao todo todas. Até agora que precisava, precisava mesmo, só o Trilho Ferro full art. O Armarouche também precisava, coisa boa. Abri bem, abri bem. A Tsoilô tá 120. Pois é, mas essa Tsoilô provavelmente ela já custou uns 50 reais, né? Ela subiu. Como é que tá o histórico dela na liga? Ela provavelmente deve ter custado uns 30, 40, 50 reais, sabe? Ela tá 120 agora pra voltar, né? A Damaged tá 120? Nearmind tá 200 e pouco. É, porque. É sobre isso, né? Ó, vamos que vamos. Terceira box da Casey, que até agora tá conquistando corações, tá? Tá conquistando corações. Tá chamando pro fight. Olha aí, um Miraidonzinho de graça, assim, né? Do nada, só um Miraidon pra dar aquela iluminada, né? Primeira ultra rara da box, vim daquele jeito. Ia nada. Ia nada. Ia nada. Ah, Miriam! Mais normalzinha, né? Tá melhor que Triple Pack. Pô, isso tá de brincadeira, né, o Johnny Loucura? Aí você só pode estar brincando. Ah, nada, nada. Que sequência, hein? Tem hora que Escarlate e Violeta emplacam umas sequências aqui meio Disney. Amor, manda uma mensagem pro Vareda, por favor, perguntando pra ele se ele achou as minhas deckbox lá. Eu preciso saber disso. Falou que chegando em casa ia me mandar, ele com certeza esqueceu. Mas eles vão tá vendo o BBB. Ai, ai, ai. Cara, veio uma ultra rara nessa box, né, até agora. Veio só o Miraidon. Será que essa é a box que vai conquistar? Essa box vai aproveitar. A Gardevoir tá 84. Baratinha a Gardevoir, hein, por enquanto. Vocês acham que a Gardevoir cai pra 50? Ou não? Segura, porque por causa do potencial. Salve, meu parceiro Lucas. Salve, Pedro Pertucci. Como o senhor está? Preparado pro E-Week já? Já tá com as ideias mirabolantes? Qual o melhor deck do formato, Pedro Pertucci? Essa resposta sua tem validade de 24 horas. Resposta hoje, dia 4 do 4 de 2023. Se cair, eu compro pra montar deck. Beleza, um Spydops. Na box não veio só o Miraidon, não. Veio um Spydops também. Salve, tio. Sou de Fortaleza. A próxima semana eu vou pra Salvador e conhecer a loja Playground. Que da hora. Espero que você goste bastante aí, Yubel. A loja de Salvador, ela tem mais coisas, né? Pra quem vai jogar mesmo. Curtir as mesas ali e tal. Boa noite, boa noite. Galera, duas ultra raras na box? Não pode isso, gente. Gente, não pode isso. Preparando, se pá o Lost Box mesmo, né? Olha aí como vem! Olha como ele vem! Mas o Lugia tá maneirinho, entendi. Você não curte muito o Lost Box, mas o Lost Box tá embalado, né? Embrasado. O Lugia também tá maneirinho, ok. O Lugia com o quê hoje em dia? Tá rodando com o quê esse negócio? Ele roda com os anti-meta tudo? É isso? Agora ele ignorou anti-meta. Tá indo pras energias de estilo de batalha lá? Foi pra esse caminho aí, trevoso? Pois é, Tirantar. Três ultra raras na box, tá? Três ultra raras na box. Tá de brincadeira.
Alô, Copag? Copag, eu vou chamar a polícia. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Deixa a outra rara passar. Não é possível. Cadê o Ben Mendes? Chama o Ben Mendes aí. Eles são uns canalhas mesmo, né? Canalhas. Canalhas, tá? Ai, ai, ai. A vida, né? A vida como ela é. Ai, ai, ai. Nada como um dia de unboxing qualquer, né? A vida nua e crua, né? Abertura de packs, abertura de pacote Pokémon. Na sua natureza básica. É isso. Vamos lá. Caiu aí. Dale. Tu é de Goiânia? Sou do Valparaíso de Goiás. Deve chegar rápido meus produtos então, pertinho. Sim, ô Cauê. Putz, eu não sei se eles já mandaram o seu hoje. Acho que mandaram o seu hoje, né? Chegou um código de rastreio aí pra ti? O seu pedido não tá aqui mais comigo não. Já mandei pra galera do pacote. Talvez eles tenham enviado e já te mandado mesmo. Se não mandou hoje, manda amanhã, certeza, tá? Porque comigo não tá mais. Tu acha que essa escassez de ultra rara é pelo fato de agora vir brilhante todo booster? Não. Não, acho que não. Copag vendo esse vídeo e se perguntando. Tio Sam, disse alguma coisa? Ah, estão de gracinha. Dito a... comprar unidade de packs agora ficou muito mais difícil. Ou você tira uma grande sorte ou pode perder muito. Não, não muito. Assim, eu te garanto que é melhor comprar uma booster box do que comprar uma caixa de triple pack, bicho. Sempre. Não tenho a menor dúvida disso. Sempre. Não é uma dúvida de agora. Pô, tem alguns boosters pra tirar aqui a minha Miriam, né? Tenho alguns boosters aqui pra tirar a minha poderosíssima Miriam. Por enquanto é nada. Miraidon tem potencial a longo prazo ou é meme? Miraidon é o elétrico. Tá maluco? Miraidon é meta. Agora já, carreirinha. Hoje, 4 de abril. Já tá jogando, que sabe, o Miraidon. Tá jogando top. Miraidon com Regilec, Miraidon com Esquilo. Miraidon Raikou. Miraidon, o que você quiser. E o que você tiver de elétrico na pasta, você põe junto. Miraidon com Flaff, sem Flaff. Caramba, abri muitas coisas que eu não tinha aberto ainda. Ficaram pra última case. E esse amigo que eu ia trocar várias cartas agora rodou grandão. Que agora não tem nada que eu queira. Ai, meu Deus! Quase! Quase! Pensei que era a minha chance de abrir o Miraidon dourado. Mais um docinho raro. Uai, essa última box aqui tá querendo, hein? 6 ultra raras já? Assim, eu acho incrível a estabilidade do rolê, né? A gente consegue ver, assim, a aerodinâmica. Que, sabe? Aquele símbolo da advocacia lá, a justiça, sabe? O equilíbrio, né? O equilíbrio é algo, assim, surreal, né? Surreal o equilíbrio. É uma coisa que não tem como a gente discutir, sabe? Sabe? O negócio é isso aí. Equilíbrio. Equilíbrio. 10 ultra rara pra equilibrar a case, é isso? A última box? 10 ultra rara. Fora a Miriam, né? Aí não vem mais nada nos últimos boosters. Nada. Toda essa pilha de booster aí, ó, nada. Ó, vem um porquito. Ó, em Colong. Vocês ficam rindo do porco, do nada alguém vai ganhar lá o Ewik com o porco. Ninguém vai conseguir matar o porco. Eu ainda acho que esse formato alguém ainda vai dar uma quebrada aí, vai fazer um rolê maluco. Eu acredito, vocês acreditam?
vai vir pelo menos mais uma ultra rara, né? Não tem como. Essa box vai vir com 8. Essa box vai vir com 8 ultra rara. Não tem como. Esse tanto de booster aqui vai vir pelo menos mais uma. Uma ilustraçãozinha rara que seja, boba. Não tem como não. Esse tanto de booster aqui... Pô, não é possível. Não é possível. Estão de brincadeira com a gente. Estão de brincadeira com a gente. Não é possível. Inacreditável. Last pack, né, galera? Last pack Magic, né? Inacreditável, né? Tem hora que você pega umas sequências assim de booster que você percebe que o rolê tá embaralhado mesmo, né? Tá embaralhado mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Quase! Não garantido, mas quase 6 ultra raras por box. Mas mesmo assim, eu acho que foi uma case que se ela não se pagou, ela brincou muito de se pagar, né? Ela brincou muito de se pagar. Ela fez várias coisinhas e funcionou bem. Funcionou bem. Como uma última case, assim, foi um processo bacana. Não há como negar. Vamos que vamos, pessoal. Muitíssimo obrigado por terem acompanhado em mais um vídeo de case. A gente ama abrir case. A gente tentou mais uma vez. E é isso. Obrigado. Bebam água. E viram o Fish dos Brothers para encerrar. Obrigado pelo seu tempo aí. Tchau, tchau.